Olá pessoal, estou aqui outra vez no Bee Farm Simulator. Outra vez. Vamos continuar. Eu não sei. Acho que me lembro de alguns códigos que eu coloquei. Deixa eu ver se é esse aqui. Olha, deu. Esse aqui, se não me engano. Sim. Bioma muito bom. Não sei qual é. Não sei. Isso aqui deve ser. Ia estar errado. Então esse aqui tá bom. Agora vou ali, deixa eu ver se eu. Não completei, não sei. Mas vou ali fazer. Pegar coisas. Buscar outras coisas. Um apanhador melhor e uma mochila melhor, certo? Não. Tá aqui. Vou comprar. Este aqui não. Isso. E agora vamos falar agora de 3. 1000. 3000. E eu não acredito que eu fiz isso. Vamos lá. Trevo, ok. Trevo. Deus, abelhas, ajuda, abelhas. Abelha. Ok, que botamos? Flor azul. Aqui embaixo tem outro. Eles vão. Perguntar missões. E acho que é mais esta e eu consigo um ovo. E acho que é só mais esta e eu consigo um ovo. Um silver egg. Um ovo de prata. Ovo de prata. Muito bom. Já. Mas esse urso aqui é um dos melhores. Por causa que ele dá-te um ovo mítico. Ele chega-te a dar um ovo mítico. Yay! Só vou pegar mais uma missão. Campo de bambu eu ainda não tenho. Campo de bambu eu ainda não tenho. Já vou falar. Sabe 5, tenho 4. E acho que dá para comprar outro. Se dá para comprar outro, nós já conseguimos. Vamos ver o que é que dá. Os que dão para comprar. Deixa eu ver quantos tickets é que eu tenho. 3 ainda falta. Pronto, uma abelha. Uma lendária! Meu Deus! Galera! Temos uma lendária. Boa, pessoal! Na minha outra conta... Na minha outra conta... Eu estou muito bom. Eu já tenho 2 coisas, 2 míticos. É Fuzzy. A Fuzzy e outra, não sei o nome.
Lá, arranja mais mel. Olha lá, faz mel, faz mel, faz mel. Pronto. Já temos que tirar o campo de bambu. Campo de bambu e vira aqui. Matem esse bicho. Matem. A quadra ele vai cantar como porque a outra. Ela é diferente. A outra é bem diferente. 4.000? Vamos lá. É pra comprar o apanhador de ar, isso é muito bom. Tá. Agora tem um aspirador. Ah, pois. Tem ninguém melhor que eu, galera. Agora tem aspirador. Tá vendo? O aspirador é o melhor. Tem aspirador. Não há um apanhador melhor que esse. Só há o aspirador. Vamos ver? Ó, olha meu aspirador. Ó, aspirador. Tô brincando, gente. Há vários apanhadores melhores que esse. Há vários apanhadores melhores que esse. Ó, como apanha bem.